Bom dia, boa tarde, tudo bem com vocês? Vamos a mais uma correção de matemática, propriedades da adição. Esta atividade foi em folha, vamos lá? Então vamos lá, número 1, efetue. Vocês repararam algo nessas contas? O que elas têm em comum? O zero, não é? Então todas elas são o quê? Elemento neutro. O elemento neutro da adição é o número zero. Qualquer número somado a zero é ele mesmo. Então, letra A ficou 357, B, 1347, C, 240, D, 548, E, 139 e F, 700. Tá bom? 2. Escreva o nome da propriedade da adição aplicada abaixo. Letra A eu tenho 124 mais 15 igual a 15 mais 124. É o quê? Comutativa. A ordem das parcelas não altera a adição. B, 528 mais 0, elemento neutro. C, parênteses, 49 mais 10 mais 32 igual a 49 mais, parêntese, 10 mais 32. É o quê? Associativa, né? Nós podemos associar as parcelas da adição e o resultado sempre será o mesmo. Letra D também é uma comutativa, ó, a ordem das parcelas, né? Letra E, elemento neutro, olha o zero aqui. Letra F, associativa. E letra G, também é elemento neutro. Olha aqui a presença do zero, tá bom? 3. Observe as operações realizadas por cada criança. O Carlos tem 12 mais 10, que deu 22. E a Ana tem 10 mais 12, que também deu 22. Letra A, os dois encontraram a mesma resposta? Sim. B, isso ocorreu porque a ordem das parcelas não altera o resultado da adição. E C, podemos concluir que a propriedade da adição aplicada foi a comutativa. A ordem das parcelas não altera o resultado. Tá ok? 4. Arme e efetue. Letra A, 578 menos 240. 8 dá para tirar 9? Não dá. Então, vamos lá pedir emprestado. O 7 vai virar 6, o 8 vira 18. 9 para chegar a 18. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Levantei 9 dedos. 6 tira 4. 1, 2, 3, 4. Fiquei com 2. 5 tira 2, fiquei com 3. 329. Letra B, 1024 menos 193. 4 tira 3, fiquei com 1. 2 dá para tirar 9? Não dá. O que eu vou fazer? Ao invés da tia pedir emprestado aqui para o zero, que o zero não tem nada, então eu vou ter que pedir emprestado para quem? Para o número 1. Vejam só, vou fazer de lápis para vocês verem como que fica. Se eu pedir emprestado para cá, olha só, o 1 vai virar o quê? 0, e esse 0 vai virar o quê? 10. Mas aqui já não estava 10? 1 e o 0 junto? Olha aqui. Já não tá 10 aqui? Então, toda vez que o número for assim, 1024, 1093, você não precisa pedir emprestado duas vezes, tá bom? Então, olha só. Eu vou cortar aqui, ó, o 10. Esse 10 vai virar 9 e o 2 vai virar o quê? 12. 9 para chegar a 12, 9, 10, 11, 12. 3. 9 tira 1. 9 tira 1. Fiquei com 8.
tá bom? 831. Letra C, 671 menos 27. 1 dá para tirar 7? Não dá. Vamos pedir emprestado. 7 vira 6, 1 vira 11. 7, 8, 9, 10, 11. 6 tira 2, fiquei com 4. 6 tira nada, 6. 2.764 mais 98. Oito na cabeça, quatro na mão. Oito, nove, dez, onze, doze. Nove na cabeça, seis na mão, mais um. Nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, 16. Sete mais um, oito. 2 mais nada, 2. 2.862. Agora, 39 mais 1.505. Se você quiser, você pode colocar o um número maior em cima, tá? A tia preferiu botar o um número maior em cima. 1.505 mais 39. 9 na cabeça, 5 na mão. 9, 10, 11, 12, 13, 14. Sobe o 1 lá para casa do vizinho, não pode ser para cá, tá? Sempre pro lado. 3 mais 1, 4. 5 mais nada, 5. 1 mais nada, 1. 1.544. Tá bom? Então, essa foi a nossa correção de propriedades da adição, tá ok? Fiquem com Deus, um beijo grande no coração de todos e até a próxima correção.